Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo, a continuação do vídeo na realidade, né? Agora vamos para a parte 3 dessa reforma dessa caixa e a pintura dela, né? Na realidade, bora lá, segue o vídeo aí e confira aí como ficou top. Olha lá, jovens, segura a rodada do grão na caixinha. Vamos meter lixo agora nessa joia, depois eu lixar de grave. Usar a lixadeira velha de guerra, com esse disco aqui na gambiarration. Vai dar certo, agora não vai. Vou achar que o serviço é depois de lixado, removi a massa todinha. Algumas partes não ficou porque tava mais fundo. Depois de dar uma lixada aqui também, ó. Agora eu vou dar uma arrumada nisso aqui que tá meio mole, ó. Vou tentar deixar melhorzinho. E depois amassar de novo. De uma reforçadazinha como vocês estão vendo aí, galera. Reforçadazinha aqui. Deu uns preguinhos aqui só pra não ficar tão mole. Um pouco, mas não ficou 100% mole. Agora, é hora de amassar, que é a parte chata. Vou usar essa massa aqui que o cliente trouxe. E eu vou tentar uma dica que me deram com esponja para amassar. Vamos ver se vai dar certo, né? Eu vi num vídeo do cara que faz vídeo no YouTube. Parece que é 5 Irmãos o nome do canal dele. Ele fez, ficou bom, vamos ver se vai dar. E essa novidade? A massa veio cheia de água, mano. Oxi. Acho que essa massa não tá normal ali, não. Essa lamacita, espera secar e ver o resultado, né? Dá uma lixada, dá uma batidinha de pedra. Vai dar trabalho, dá trabalho. Então é isso aí, rapaziada, o vídeo foi esse. Aí é uma parte do próximo vídeo que vai acontecer. Eu tô mostrando vídeos pequenos, porque a plataforma não permite você postar muito vídeo grande que não dá engajamento. Aí o vídeo flopa, beleza? Mas confere aí, o próximo vídeo vai vir mais novidades pra vocês sobre a reforma dessa caixinha. Valeu?